en chans för alla vad jag gör då. Jag hittar klubben som om vardag var en lörd. Jag finner fel med nada just. Tá sendo mais vindo de aqui em cada. E hoje tô jogando Among Us. Uhul. Só que dessa vez tô jogando com um hack, digamos assim. Ó, tá vendo que tem esse bagulhinho aqui, ó? Pronto. Ó aqui, ó. Super velocidade. Deixa logo no 10, mano, pra vocês entenderem mais ou menos o que está acontecendo aqui. Vou entrar aqui. Aí, ó. Meu Deus do céu, mano. Tá rápido demais. Uhul. Meu Deus. Nossa, mano, pera aí. Só pra eu não ser banido de novo por estar usando o hack. Pra me prevenir, né? Digamos assim. Só vamos, mano. Só vamos. Bora lá, rapaziada. Vai lá. Já começou, né? Então vamos. Mano, o link do download aí vai estar tá aí na descrição. Eita, só impostor. Todo mundo se lascou agora. Viu, mano? Eu já saí de lá rapidão. Aí. Ah, mano, para de clicar nessa bosta. Ah, eu usei. Ai, foi mal, foi mal. Ó. Mito, mano. Ah, não. Quero ver, vão saber quem eu sou, mano. Só pra ninguém suspeitar, tá ligado? É assim, mano. Tem que ficar rapidão, mano. Not skip. Não pula. Não pula. Azul tava me seguindo. Eu não sou azul. Eu sou... É, eu sou azul mesmo. Tudo bem. Eu não. Quem disse que eu tava seguindo vocês, seus putos? Oxi, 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 oxi. Sai dessa, meu irmão. Véi, não acredito não, meus amigos me abandonou. Eu tô sozinho. Não tava, meu irmão. Oxi. Vai se lascar também. É, mano. Você tá lascado nas minhas mãos. Viu esse vacilão? Agora, pera aí, só pra ninguém suspeitar, né? Tem que andar lento. Muito lento. Quer ver nego me achar agora? Era pra ter saído antes do branco aparecer, né? Mas tudo bem. A suspeita foi maior ainda pra mim. Ué, morrer daqui pra deixar de ser besta. Me descobriram. Pô, mano, bota de novo aqui, né? Agora bora em mirado. Quem... Mapas novos no Among é bom demais. A última vez que eu fui jogar só tinha... O quê?
Tem esquerda. Bora jogar nessa daqui, mano. Faz tempo que eu não jogo Among. Deus, vamos lá, bora deixar a velocidade como 2 aqui, né? Peraí, qual é a velocidade? 3, então vamos botar no 3. Mano, se você... Ah, meu irmão! Se você tá gostando aqui do vídeo, deixa seu like aí, é nóis. Isso ajuda muito. Talvez nem tanto porque vocês não me dão like, então não adianta de nada não. Bora lá, meu parceiro. Inicia, inicia. É, velocidade, speed. Ah, tá normal, tá normal. Eu tô no meio de furar aqui, tá ligado? Porque você matou a Rosa e me matou. Sei lá, mano. Nem. Se tu não sabe, imagine eu. Não gosto do roxo. Roxo é bacana. Ah, sofreu meio que minha. Jogar aqui, mano, vai ser uma delícia, viu? Aí. Meu pai amado. Ah, não, tá, pera. Ai! Vai estar outro, velho. Peraí. Vai, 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 vai. Vai! Sai! Mano do céu. Ai, passa! O que te passas? Meu Deus do céu, mano. Eu tô rapidão. Ah, eu vou jogar só assim, mano. Só assim pra jogar, tá ligado? Fala da mãe! Ah, não! Cara, nem pra me reportar, mano! Eba, vocês são burros mesmo! Ah! Sua jamanta! Anta quadrada! Não, eu quero ir numa partida que eu consiga jogar, mano! Bora lá, cara, você impostou agora, hein? Vamos lá, peraí, peraí. Ah, mano, peraí. Olha a velocidade que eu me movo na droga desse mapa. Ai, meu Deus do céu! Aê, mano, finalmente! Ativa logo essa merda. Meu Deus do céu, onde é que eu tô? Ah, não. Saco, mano. Quem? Que cara foi de lascar, viu? Esquipa, mas mataram o Naruto! O pobre do Naruto! Mataram o Naruto, gente. Ô, merda. O pobre, mano. O cara nem viveu pra... Véi, um minuto de silêncio porque o Naruto morreu. Tururu. Sai. De perto. Ah, não. Só impostor, né? Sai. Repórter não.
Não reporte não. Não reporte não. Ei, não, não, não. E aí, man? Acho que eu vou ser denunciado agora. Preto, não! Me descobriram! Nossa, mano! Mano, vou finalizar o vídeo por aqui. Espero que tenham gostado. É isso aí, mano. O link do hack vai estar aí na descrição. É nóis. Valeu!